Bom dia! Cadê live? Não tem hoje não. Senhor Arigueres. Como vão? Tudo bem? Podem chegar. Estamos procurando aqui, ó. Estamos indo atrás de um caso que acaba de acontecer. Vai chegando o Brasil aí. Estou bem, Maresso. E tu? Também tô bem, meu querido. Vou twittar a live. Pera aí um pouquinho. Chamar a cambada, né? Vou escrever assim, ó. Live. Pronto. Só isso. Pronto, aqui TV Maresol. Aí, pronto, simplesmente live, venham. Quiser vir ver, não quiser, foda-se. Bom dia, Brasil, quem tá chegando aí? Um Diego qualquer, Aligueres, Dark, já estavam na porta, né? Joviana, ô Joviana, você não disse que não ia vir? Esse caralho só notificou agora, é porque começou agora, Lucena. Ivan MKK, já tava na porta, Corona Vitor, Fábio Dávila. Niel, lábios de mel. Vai chegando aí a população toda. A gente vai. Ó, eu descobri um negócio foda aqui. Viu? E eu tô indo lá. Aqui no GTA. Puta, eu tava precisando. Tava precisando do. Comandante Agildo. Pra fazer comigo. Com um helicóptero desgraça dourada. Bom dia, Nordspear. Joviano, eu vou sair já já, deu tempo de vir aqui rapidinho. Poxa, meu querido, depois assiste gravado no Maresol Play, que hoje vai ser bom. Bom dia, Delotus. Vini dos Santos, Imperador Sol. Vamos fazer logo esse dominó, o Ivan falou. Pois é, Ivan, eu tô vendo, é porque quando pode um, aí o outro não pode, e aí sempre dá merda, né? Mas eu vou providenciar isso logo, porque eu não aguento mais. Ô, Lucena, você quer fazer o comandante Agildo aqui rapidinho? Tô precisando. Tô chegando lá pra mostrar pra vocês. Puta merda. É um negócio. Um caso raro. Que encontramos. E nós vamos mostrar. Daqui a pouco. Estamos procurando aqui o caso raro. Na cidade de Natal, Rio Grande do Norte. Tô indo lá, tô chegando. Campeonato de dominó vai acabar em 2023, disse o... Quem foi que disse? O Imperador Sol, mentiroso, sacana. Tô pelo celular, Lucena falou. Dá certo, Lucena, pode ser. É rapidinho, só o comandante Agildo. Obrigado, desgraça. Bom dia, Samuel de Melo. Bom dia. Escolas de música que pagam uma miséria e exigem tudo. Vão tomar no cu o bando de filho da puta, disse o Samuel de Melo. Todo dia ele chega aqui revoltado com alguma coisa, vocês já viram? Calma, Samuel de Melo. Não fica assim não, meu querido. Tá porra. Eu acho que eu tô perdido. Sai da frente. Tchau, meu querido Joviana. Até mais. Impossível se manter calmo em 2022, Corona Vitor falou. Vai chegando aí, população, que a gente tá procurando um negócio aqui que eu encontrei. E eu vou mostrar pra vocês. Ontem de tarde não teve live? Teve não, meu querido. Infelizmente não teve. Bom dia, Sassazinha. Salve aos Jeff. Lucena, já chegou? Preciso de um comandante aqui comigo. Urgente. Cadê as belas músicas? Calma, a gente vai chegar no local. A única coisa que me aconteceu... Obrigado, desgraça. Esse ano foi conhecer essa TVzinha filha da puta. Imperador Sol falou. Que bom, meu querido. Então seu ano foi uma desgraça, né? É, puta que pariu, mano. Tá foda. Solange vai se fuder. Samuel de Melo falou. Eita. Pepinela, mostra seu negócio pra gente.
Você não... Ai, porra, viraram meu... Obrigado, desgraça. Não. Ai. Ai, ganhei bônus. Obrigado, Rick Trick. Cadê? Vamos ver aqui. Lucena! Oi! Oi! Tudo bom? Arthur Lucena! Do tamanho do Brasil. Parabéns, Lucena! É aniversário do Lucena! Parabéns, Lucena! Obrigado. Agora tem que berrar pra me dar parabéns, né? Puxo de novo! Aê, aniversário do Lucena, a polícia tá atrás dele, ó. Foi um grito. É. Tudo bom, meu querido? Tudo bem, querido. E você? Também. Ó, a população tá dando parabéns pra você, mandando o seu emoji. Obrigado. Muito foda, aniversário do Lucena aqui dirigindo, pilotando a van. Olha só quantos parabéns no chat. É, e botaram parabéns com Z, né? Parabéns aí pra quem é bem inteligente. Aê, Lucena, quantos quilos você tá fazendo hoje, hein? Morreu, ó. Quem morreu? Não, teu microfone deu uma morrida. Puta, foi final. Mesmo? Desculpa. Quantos quilos você tá fazendo hoje? Não, estou completando 26 anos. Ô, 26 toneladas? É. Aqui, hoje ele se vestiu pro aniversário. Vral, chegou no aniversário do Lucena aqui, ó. A polícia tá atrás dele. É isso, Lucena. Acabou. Pode ir embora. Esse é o seu aniversário. Que pariu. Que bosta. Tá. Pode ir. Tchau. Ó, morreu o Lucena hoje. Obrigado, de manhã. Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido. Vindo do aniversário. Obrigado. É, Albatroz, bom dia. 26 anos de carreira, né? O Albatroz falou. Não, 26 de idade, viu? Ah. Então, Lucena. Carreira, se fosse as carreiras de pó que você cheira. Moiado. Lucena. Oi. Você está no arquivo com o Fimose no pau, galera! Tá feliz, Lucena? Tô bem alegre. Tô vendo. Isso é aniversário ou é velório, hein? Olha a música que tá tocando. Depois veja a música lá, muito foda. Está no ar. Aqui tá tocando a vinheta do arquivo ainda. Você quer assistir no Discord, então? Pode ser. Então tá se bom. Possível. Pronto. Já é possível. Aí, galera, a Lucena foi pego de surpresa. Arquivo com Fimose no pau para o nosso querido Lucena. Aniversário dele hoje. Vou até trocar o título da live aqui, porque é um dia especial. Música muito alegre tá tocando. Aniversário do Lucena, o título. Pronto. Categoria, aniversário do Lucena também. Pronto. Aí a pessoa que vai na Twitch e escreve aniversário do Lucena, vem pra cá, entendeu, Lucena? É, como muita gente vai fazer isso hoje, né? É, olha só, Lucena, aqui tem muitos depoimentos, tá? Muita gente vai falar nesse momento aqui, muita emoção. Você tá preparado pra se emocionar? É, né? Tô. Bota a categoria gordo, o Duartinho diz. Tão alegre que fiquei depressivo, o Rauner falou. Bom dia, Vitório disse. Bom dia a todos. Um bom dia bem redondo e especial para o radialista, narrador e ator de pegadinhas, Lucena. Ei, obrigado, querido. Obrigado. Olha, Pimpinela, parabéns, Majin Buu. Parabéns, Majin Buu. Narcisa, feliz aniversário, Lucinha. Obrigado. Gepolá, dia especial. Chupa o meu pau, Lucena. Epa! Não gosto disso.
Matheus, caralho, Lucena tem a idade da minha ex. E nós com isso. É, foda-se. O que mais? População muito fã desse gordo imenso, enorme, gigantesco. Que porra de trilha é essa, Dark falou? É a trilha do arquivo com Fimose no pau, né? Imperador Sol disse, ai meu Deus, eu vou chorar. Parabéns, Lucena. Vral falou, maior radialista do Brasil. Obrigado, querido. Cadê os depoimentos? Tá aqui, vamos mostrar então o primeiro depoimento, Lucena. Foi muito difícil. Bom, manda aí. Foi muito difícil conseguir, viu? Eu tive que ir até Caruaru para conseguir esses depoimentos. Foi muito difícil. Vitório disse, que música de game over. Então vamos ver o primeiro depoimento, Lucena. Sabe de quem? Sabe de quem? Diga sabe? Aí, da sua mãe. Eita. A dona Lucimara gravou. Eu consegui. Então vamos. Uhum. Coloca aí na tela. Coloca aí. Roda aí, roda aí. Eu sou dona Lucimara, eu sou a mãe do Arthurzinho, né? Que a gente também chama ele de Tutu. Meu filho sempre foi muito bom pra gente, sempre fez de tudo pra mim. E uma vez ele sofreu um acidente e o médico disse que ele tava em situação de coma. E desde então ele não parou mais de comer. Eu dou banho no meu filho até hoje. E sempre quando ele vem almoçar comigo, eu reservo o supermercado Açaí Atacadista só pra ele. Puta, que emocionante! E ela vê isso, ela vai te odiar pro resto da vida. É o quê? Se ela vê isso, ela vai te odiar pro resto da vida. Por quê? Porque minha mãe não tem nada a ver com essa gorda. Tem não? Então será que eu fui na casa errada? Mas era você sim, que eu vi suas fotos lá. Era você. Porra, que alegria, ficou feliz? Oh, claro, muito. Narciso disse que parece com a minha voz? Por quê? Não vi nada disso, não. Caralho, Narciso tem essa voz de Leda Nagli, é? Caramba, que legal, olha só. O Rauner disse, e só tá começando. É verdade, Lucena, só falta 35 parentes pra mostrar pra você. Boa, aqui. É porque daqui a pouco eu não tenho um noticiário pra fazer de novo. Ah, é? Você tem que fazer? Que hora que você vai embora? Não, eu só vou botar aqui, vou fazer noticiário e volto. Não, eu falei da vida, que hora que você vai embora da vida? Ah, vai tomando. Então vamos continuar com a nossa homenagem, show de depoimentos do aniversário do Lucena, nosso grande, gigantesco amigo. Mostramos a mãe, agora vamos. A gente mostrou, ó, fui atrás, mandei a equipe ir atrás das suas irmãs, Lucena. Suas irmãs. Eu sou filho único, bicho. Mas eu encontrei irmã, elas estavam desaparecidas, eu encontrei, Lucena. Novo Maresol Premium. Bom dia. Bom dia. Televisão. 5 meses hoje, feliz aniversário, Lucena. Olha aí, ó, o seu conterrâneo Molunco tá dando feliz aniversário pra você, Lucena. Obrigado, Molunco, obrigado. Obrigado, meu querido, gemido pra você. Ai, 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 ai. Muito obrigado, tamo junto. Maresol. Tem mais, quer ver as suas irmãs aqui? Foi um trabalho danado encontrar elas. Quer eu vou ver? Ficar vendo aqui, mas eu só não posso interagir agora que eu vou separar um negócio. Tá bom, então separa aí. Que você vai ficar comovido com o recado das suas irmãs. Coloca na tela aí. Eu sou irmã do Arthurzinho desde que eu nasci. Tudo que eu sei hoje ele me ensinou. Tipo, o que comer, né? Todas as coisas. Foi ele que me ensinou, bota tudo pra dentro. Eu lembro. Ele falou assim, tudo que você vê, coma. Certo? Uma vez eu comi, lembra? Uma vez ele soltou um peito. Eu comi um guarda-roupa. É, tava muito saboroso. Peidou assim. Uma vez eu vi o Lucena pelado. Ele, a piquinha dele parecia uma azeitona. Ai, Aplausos. Parabéns, Lucena, do canal do Brasil. Parabéns, Lucena! Lucena? Lucena! Lucena! Ele morreu de emoção! Ah, não! No dia do aniversário! Obrigado, Cucamonga! Muito obrigado pelo... Ah!
E agora? O homenageado foi embora. Vou fechar a live. Bicho, deixa de ser agoniado. Eu tô entrando no ar aqui, peraí. Você tá flutuando de novo, Luciano? Hein? Ele foi embora. Ele abandonou. Pô, vou aproveitar que ele saiu e eu vou fazer um negócio aqui que eu esqueci de fazer. Porra, velho. Ah, deixa assim mesmo, depois eu faço. Aí, foi embora, então vamos fazer outra coisa. Vamos jogar Rocket League? Vamos. O Lucena vai ser a bola. Cadê, Eduardinho? Essa família é muito gorda e também muito... Ah, ele tá cantando, é? Essa família é muito gorda e também muito obesa. É isso, Eduardinho. Muito bom, gostei. Vamos jogar sinuca. Abre corrida de cavalo. É o programa preferido dele, né? Corrida de cavalo, poderia. Olha aí, o homenageado abandonou o palco aqui ao vivo. E agora, o que, que a gente faz? Alguém do chat quer entrar aqui para dar um depoimento sobre o Lucena? Quem? Alguém próximo? Alguém que conheça bastante ele? Molunco disse, eu quero. Então vem aqui, Molunco. Entra ali na sala de espera. Que você vai falar um pouco sobre o Lucena. Vai, entra aí. Você que é conterrâneo dele, né? Vou até colocar essa música muito feliz. Ai, muito foda. Vamos ver aqui o Molunco. Molunco conhece o Lucena desde a infância. Desde quando o Lucena só pesava 210 quilos. O Dark disse, o Vral ou a Sassá seria bom. É, pode... Ó, o Molunco chegou. Bom dia, Molunco. Você tá com permissão, meu querido? Acho que tô. Aê! Aplausos pro Molunco. Ele que é primo do Lucena, primo de 45 graus, né? Inclinado assim. Você... Exatamente. Você conhece o Lucena há quanto tempo, Molunco? Rapaz, eu conheço o Lucena desde a última vez que ele passou na frente do sol, sabe? Ah. Foi um evento cataclísmico. Porra, muito foda. Você mora onde? Eu moro na região metropolitana de Recife. E lá em Caruaru eu consigo vê-lo daqui. É mesmo, né? Dá pra ver. Ó, ele chegou. Tchau, Molunco. Lucena! Aí, o Molunco foi embora, né? Por livre e espontânea vontade. Oi, Lucena. Eu vou entrar no ar daqui a pouco, peraí. Porra, lá vai ele flutuado. Volta, Molunco, volta. Brincadeira, agora a gente vai... Caralho, Lucena trabalha no aniversário? Vocês já viram isso? Eu nunca vi. Trabalho. Ah. Você viu as suas irmãs? Já disse a você que eu não tenho irmão. E aquela, sabe quem é? Irmão. Ele pesa assim tanto quanto você? Ai, Lucena tá tão emocionado que ele tá sem palavras. Mas tudo bem, tá? Quando você puder falar, aí você me avisa. Que eu volto com a live, certo? Não tem problema, não. Pode trabalhar, fica à vontade. Pra sustentar aquele bando de sofá, né? Que a gente mostrou ali. Tem que trabalhar bastante mesmo. Russo Soviético, bom dia, meu querido. Chegou bem na hora da comemoração. O nosso grande Lucena tá aqui. E, na verdade, nem ele tá mais. Ele já foi embora. Prime Gold, Lucena está emocionadíssimo com esse evento. Ele não consegue nem falar. Toca a música do irmão gêmeo havaiano do Lucena, Vitório disse. Senhor Televisão, o vinheteiro quer dar um depoimento. E eu com isso, deixa ele lá. Marquinhos, bom dia, parabéns pra esfera mais querida do Brasil. É o Lucena, a Lucena é muito foda. Tá chorando pelo olho, Cardi falou. Pelo olho de... Ok. Ah, ele tá trabalhando no momento, né? Quando ele voltar, a gente continua. O Lucena vai dividir o bolo com a galera? O Rafael Papa tá perguntando. Com certeza não. Não vai não, de jeito nenhum. Deixa eu ver então aqui como estão as estradas, né? Vamos voltar pro Bala nas Carniças. Porque o Lucena vem de rádio, né? Ele trabalha em rádio. Ele...
Ele entende de reportagens. Então nada melhor do que o Bala nas Carniças. Nesse dia tão especial que é o aniversário do Lucena. Ele vende rádio? Vende. Radinho de pilha. Tá aqui ele, ó. Nosso querido Arthur Lucena. Nas ruas de Caruaru. Né? A gente tá enrolando, esperando ele voltar. Que ele foi trabalhar. Tá no ar. Tá flutuando. Ó, então já que o Lucena tá no ar... Então vamos colocar ele no ar, vamos... Cadê? Ô, oh, porra, não. Daqui a pouco mais emoções, viu? Não terminou, não. A gente só tá esperando ele. Ô, oh, porra, né? Aqui não. Onde tá o helicóptero? Pra colocar o Lucena no ar. Tem que ser um guindaste aqui pra pendurar ele, né? Eu nem lembro. Ah, tá aqui, helicópteros. Olha como eu sou burro. Nossa, meu controle. Lucena, me dá um controle novo pra eu jogar aqui, porque tá foda. Ó, que desgraça, eu não tô nem conseguindo. Pronto, agora a Lucena estará no ar. Cadê aquela montagem que tu fez? Não, não pode colocar a montagem não, não fala essas coisas não. Aproveitar que ele tá montado, não pode colocar essas montagens, tá? O Tekken acabou com o controle dele, é verdade. Tá aqui, ó, Lucena no ar. No desgraça dourada. Tá aqui. Vai logo, Lucena, não tenho tempo não, porra. Fazendo desfeita no próprio aniversário, eu vou cancelar a homenagem. Se eu soubesse, não tinha feito não. Tá aqui o Lucena. Muito foda. O que é, Russo? O que você tá mandando? Eu não tenho tempo pra ver coisa, não. Olha. Tá aqui, Arthur Lucena. Ai, caralho. Chegou na rádio. Ah, pô! Sou muito burro. Aí, voltou. Olha só, a Lucena chegando nas instalações aqui da televisão Maresol. Que demora! Já vou eu trocar a categoria de novo aqui pra GTA. Pega o paraquedas? Ah, é, porque tem que usar máscara, né, Lucena? Entendi. Pula daí. Não, você vai fazer isso no aniversário dele? Não pode, não. Ok, ele ainda tá mutado, ele tá trabalhando, tá na rádio. Quando ele voltar, a gente continua aqui com as nossas homenagens. É porque eu peguei ele de surpresa. Ele não imaginava que ia participar. Tanto que quando começou, eu falei, Lucena, vem fazer rapidinho aqui o comandante. Aí ele veio, achou que ia ser rapidinho. Tá aí. E pior que esse gordo filha da puta falou assim ontem. Amanhã eu tô de folga da rádio. Amanhã eu tô de folga da rádio. Tá aí a folga. Duartinho, ele está trabalhando, mas nós sabemos que ele tá tomando o famoso café da manhã. Ele é um balão, vai flutuar. O paraquedas tá ali do lado. Tá bom, eu já vi. Pera aí que eu vou pegar. O Lucena tá muito cheio de si. Bolinha de que o Wolf falou. Amanhã tô só pelas tampas, Prime Gold. Ele comeu a folga, bolinha de golfe. O Majin Buu não tem braço? Tem sim, é porque a barriga tampa. Ele falou que tá no ar, estamos vendo ele no helicóptero, sim. Nem 30 minutos e o Maresol já tá ficando puto, Rounder. Grande desfeita, a Pipinela falou. É, vamos chutar ele no Rocket. Helicóptero mais forte do mundo, quem mais? Olha o PV. Puta que pariu, eu vou olhar esse PV. Se for merda, Russo, você vai ver, viu? Se for besteira. Voltei. Lucena! Arthur Lucena! Do tamanho do Brasil. Desculpe aí ter saído do meio do nada, Maresol, mas é porque eu tenho aqui as obrigações. Eu sei disso, não tem problema nenhum. Aqui eu fui bastante compreensivo. Tratei com muito respeito. Vi. Então vamos prosseguir, meu querido, porque só falta 45 vídeos pra você assistir.
né? Aí eu não sei se... Assisti todos. Não sei se você vai ter tempo, tá bom? Ok. É, então vamos prosseguir aqui, ó. Você já viu as suas irmãs, né? Uhum. Gostou? Não. Eu acho que eu vou passar de novo, porque tem gente que tá chegando agora. Vocês não, querem bicho, ver? Pelo amor de Deus, vai, anda aí. Eu sou irmã do Arthurzinho desde que eu nasci. Tudo que eu sei hoje, ele me ensinou. Tipo, Luciana, o que comer, né? Todas as coisas. Foi ele que me ensinou, bota tudo pra dentro. Eu lembro. Ele falou assim, tudo que você vê, coma. Certo? Uma vez eu comi, lembra? Uma vez ele soltou um peito. Uma vez eu comi um guarda-roupa. É, tava muito saboroso. Peidou assim. Uma vez eu vi o Luciano pelado. Ele, a piquinha dele parecia uma azeitona. Ai, Elas são muito felizes, né, Luciana? Que família alegre. Poxa. Fico até emocionado quando eu vejo. Você não muda o tom de voz de um pra outro, né? Porque é o tecido adiposo em volta da laringe delas que faz a voz ficar grossa assim, né? Olha, quem também. É, quem chegou agora também que não viu a mãe, tá aí de novo a mãe, ó. Roda aí de novo pra todo mundo ver. Eu sou Dona Lucimara, eu sou a mãe do Arthurzinho, né? Que a gente também chama ele de Tutu. É. Meu filho sempre foi muito bom pra gente, sempre fez de tudo pra mim. E uma vez ele sofreu um acidente e o médico disse que ele tava em situação de coma. E desde então ele não parou mais de comer. Eu dou banho no meu filho até hoje. E sempre quando ele vem almoçar comigo, eu reservo o supermercado Açaí Atacadista só pra ele. Muito foda! Tá gostando, Luciano? Valeu, Leda Nagli. Tá gostando? Tá? É porque você não viu agora a mensagem, sabe de quem? Sabe de quem? Sabe? Não, claro que eu não sei. Da avó. Lá vem vovó. Lá vem a avó. E agora, hein? Roda aí, avó. Quem? Lucena? Nunca vi mais gordo. Meu Deus do céu. Foi difícil encontrar ela lá no interior de Pernambuco, viu? A velha tava escondida, comendo cacto, sabe? Que desgraça, tá, velho. Você viu? Ela nem lembrava de você quando eu falei. Manda um depoimento aqui pro seu neto, Lucena. Ela falou, nunca vi mais gordo. Veja só. Que desgraça. Dona Lucinda, um abraço, Dona Lucinda. Tá gostando? Deu Fernando, né, Maria? Você tá emocionado? Ô, muito emocionado, olha. Tô meu vendo. Deus do céu. Tô vendo. Muito legal, né, a gente ter uma família estruturada, ter uma base muito saudável, fundo, né? É, ó, o Alighieri disse que é a véia fubazeira. Ele falou, será que é? Vai aprender a falar primeiro, Alighieri. Pois é, Luciana, sua família é muito foda, mas não é só isso, Luciana. Tem mais homenagens. Tá bom, já imagino o que aqui vem. Tá aqui, essa fui eu que fiz. É. Para o meu grande amigo, Arthur Luciana. Olha aí que foda, fiz com muito carinho, viu? Eu acordei cedo hoje pra fazer isso. Usando o Canvas. Não, foi o PowerPoint. Foi muito bom, tá? Eu espero que você goste, foi com muito carinho. Obrigado. Perdi muito tempo fazendo, certo? Então, Brasil, só emoção agora, só emoção. Vamos ver um pouco da história de Arthur Lucena. Vamos ver. Passa aí o slide, professor. Ó, Lucena nasceu em 1969. É só KDF. Esse é o bebê Lucena, né? Brincando. Olha o bracinho dele, parece uma mortadela. Muito foda o Luceninha. Caramba, você lembra desse momento aí, Lucena? Quando foi tirada essa foto? Não, isso é o Arcadef, bicho, não, pelo amor de Deus. Não, você nasceu com um cabelinho liso, né? Bem bonitinho. Bom, pula a foto aí. Peraí que essa foto tem 50 GB, tem que passar... Demora muito, né?
Tem que baixar a DLC aqui do Lucena pra poder... Aqui, esse é o bebê Lucena, pra quem não conhece. Vamos ver um pouco da infância dele, né? Tá aqui, ó. Nasce o pequeno Arthurzinho em Caruaru. O evento parou a cidade e a mãe ficou sem andar por 52 meses. Não é verdade, Lucena? Quando você nasceu... Bicho, isso é Arcadef. Não é, todo não. Meu amigo. Acharam um bebê igual a Arcadef. Não é não, Luciano. É você. Deixa de ser burro. Aí, você... Esse é seu pai, né? Segurando você. Ah, é? Aí, esse foi o momento que ele nasceu. Já nasceu de calção, já. Oi. Já nasceu com as correntinhas penduradas. Muito legal, né? Ó, o seu braço parece a cara do Alf, o E Teimoso, sabe? Aquele... É, adianta aí. Lucena é muito foda, né? Desde pequeno. Tá aí, ó. Lucena cresceu em uma família normal, no interior de Pernambuco. Seu pai começa a notar uma circunferência de barril no pequeno Lucena e pensa em sacrificá-lo. Tá ali ele com a família, né? Seu pai, sua mãe, uma das irmãs, tá ali. O irmão que você falou também. Eu sou indiano. Tá aí, ó. Muito legal. Você lembra desse dia aí? Meu Deus do céu. Lembra não? Foi natural. Foi no sítio. Foi no sítio, né? Sítio. Foi, olha aí. Ah, foi no sítio mesmo. Eu tô vendo o rabicó ali, a cuca lá atrás. E a puta da tua mãe tirando a foto. Que isso, Luciano? Tô te homenageando, porra. Acordei cedo. Falta de respeito, da desgraça. Passa aí, próximo slide. Ó, aos 2 anos de idade, nessa foto aí ele tava com 2 anos. O Lucena já tinha quebrado 5 sofás. Caramba, Lucena, como é que pode você fazer isso? Por isso que o médico tá te atendendo no chão, né? Porque não tinha mais sofá na casa. E engraçado que essa foto foi nos anos 70, né? Que ele nasceu em 69. Mas olha a televisão que moderna. Você tinha dinheiro, hein, Lucena? Meu Deus do céu. Passa essa porra logo. Em sua primeira consulta, descobriu que em seu sangue havia mais óleo do que no mar do Golfo Pérsico. É verdade? Ai. Com 2 anos só. Você tomava óleo Singer na mamadeira, né? Aquele outro lá, como é que usa em... O quê? Obrigado, desgraça. É, isso aí mesmo. Atilube. Óleo Lubrax ele tomava no café. Brasil Pota, bom dia. Não sabia que hoje era aniversário do seu barriga. Feliz aniversário, Lucenão. Valeu, puta. Próximo slide. Deixou de ir à escola aos 5 anos de idade, porque a caçamba escolar não tinha mais capacidade para transportá-lo. Porra, Luciano, você parou de estudar? Foi? Isso aqui foi uma pesquisa, uma vasta pesquisa que eu fiz e eu fui descobrindo essas coisas. Você parou de estudar com 5 anos? Foi. Por quê? Eu usei o tempo pra ficar pegando tua mãe, aquela rapariga. Epa! Ah, então você parou de estudar, por isso que hoje você é jornalista? Vai tomar no cu, TV. Tá aí, transporte do Luciano, muito foda. Próximo. Lucena saiu de casa pela primeira vez aos 19 anos, quando a família decidiu remover uma das paredes de casa pra ele poder passar. Veja aí. Maradona, isso. Veja aí o momento em que Lucena sai de casa pra tomar um ar. É por isso que ele fala, eu tô entrando no ar, rapaz, tô entrando no ar. Obrigado, desgraça. Bom dia, Kevin! Tá mandando parabéns pra você, Lucena, Kevin. Obrigado, Kevin. Olha aí, quando ele fala, tô no ar, é quando ele sai pra respirar, gente, tá vendo? O Russo disse, verdade, pra ser jornalista não precisa faculdade, o Russo disse. Que mais? Nesse dia as pessoas do mundo todo ficaram sufocadas, bolinha de golfe. Bolinha de golfe. Próximo. Porém, sua rua era uma ladeira e ele voltou rolando 10 minutos depois. Você não consegue ficar longe de casa, né? Você é um cara muito família. Peraí, eu era o Maradona naquela imagem e agora eu sou um gordo albino. É porque você saiu e já levou sol, né? Aí entrou em casa e perdeu vitiligo, tudo. Foi, eu tive vitiligo. Foi. Perdeu vitamina D toda de novo quando voltou pra casa, entendeu? Rauner, e destruiu o bairro quando voltou pra casa. Era o Maradona e virou o Putin obeso. Ó a dona Lucimara ali.
E engraçado que isso aconteceu nos anos 80 e ele já tinha celular. Você, né, muito, foi muito avançado. Já. iPhone, ó. Olha que foda. Próximo. Se descobriu no rádio. Diguinho é foda, né, velho? Se descobriu no rádio, porque viu que enquanto falava, ele podia deixar de comer. Foi recusado na televisão por não caber no enquadramento, Luciana. Verdade mesmo? Não, tá vendo aí, não, no SBT. Ah, é mesmo. Por isso que uma vez eu vi você no SBT, depois eu coloquei na Record e tinha um braço seu que tava aparecendo lá. Né? Mas como é que você começou no rádio, Luciana? Eu, como todo mundo já sabe, torço pro Central aqui de Caruaru. Ah. Sempre fazia campanha de balões, apitos, pra torcida, né? Uhum. E aí, e você era dessas... o balão? Não, eu fazia a campanha. Né? Em uma dessas campanhas, eu fui convidado para dar entrevista numa emissora de rádio aqui. E sempre já tinha vontade, gostava muito de rádio, enfim. E aí, pela voz, pela dicção e por tudo isso, eu acabei sendo convidado. Obrigado, desgraça. Obrigado, desgraça. E acabei sendo convidado... Consequentemente, aceitei, né, o convite, porque era uma coisa que eu gostava muito, que era o rádio. Que legal, Luciana, muito foda, viu? Albatroz falou que o Senhor o abençoe e o proteja, que o Senhor olhe para você com favor e lhe mostre bondade, que o Senhor se agrade de você e lhe dê paz. Número 6, parabéns, Luciana. Obrigado, Albatroz, obrigado, falou. Albatroz. Muito bom. Agora aqui, ó, o Luciana cobriu vários jogos, olha aí. Ele cobrindo o jogo, né? Infelizmente, ninguém conseguiu ver que ele cobriu... Arena Pernambuco. Microfone da Maresol. É mesmo, né? Doida. Tá vendo? Ele já cobriu aí, ó. Fazendo parte da Maresol. Muito bom. Vamos pro próximo. Aqui é uma carreira breve dele, né? Muito curta. O Lucena ama carnaval mais do que ama a própria mãe. Olha ele aí, em várias edições do carnaval. Não tenho, eu não tenho 50 anos feito esse gordo. Não tem, não? Raymond Mãe, não. Mas tem 300 quilos, igual ele. Bom, tá aí, adianta aí. O Luciano ali no carnaval de 1980, ali, né? À direita. E à esquerda é uma foto atual dele, fazendo ali, né? Parando o trânsito. Olha ele ali. Muito foda. Tá gostando, Luciano? Adorando. Você não imagina o tempo que eu tô perdendo. Ainda falta 95 slides pra terminar. Eu acho que... Eu espero que você tenha tempo aí, tá? Tá aqui, ó. Lucena... Eu tenho até meio dia pra trabalhar. É mesmo? Lucena com sua 12ª esposa no carnaval de 1994 aqui. Muito legal, se divertindo muito. Lucena é um homem muito vivido, né? Muito, muito de sua vida. Ele chafurdou. Ele aproveitou bastante... Tá aqui. Marquinhos está melhor do que nós. Olha, é muito linda a sua ex-esposa, Luciano. Deixa a atual ver isso. Próximo aqui. Abatroz disse, meu Deus, como é bom ser magro. Que isso? Você tá desmerecendo os gordos no dia dele aqui? Próximo, ó. Considerado... TVzinha arrombada. Obrigado, TVzinha arrombada. Considerado o único fã do Bel Marx... No mundo, né? O Lucena gostou do músico, entre aspas, faltou aspas ali. Após vê-lo no rótulo de uma Montila. Aí, gosto muito da Montila. Mas é verdade que você é fã desse mendigo aí? Sou. Inclusive, meu bolo amanhã no aniversário vai ser. Vai ser o quê? Oh, tira esse negócio de lupa. Tirei aí, já, tirei. Vai ser o quê, o bolo? Vai ser com a foto dele. Não é possível, não, Luciana. É sério, né? O rosto é feito cu, não tem que conversar merda, não. Mas você vai botar a cara do mendigo no seu bolo? Tô. Por quê? Porque o bolo é meu, adianta essa porra logo, bicho. Mas se fosse seu, eu colocava a sua foto, não era dele, não. Você é um, tá você bom, é um homem tão inteligente, okay. Luciana. Okay. Você é um homem beleza, tão inteligente. Beleza, adianta aí, vai. Decadência! Como toda a vida de um homem importante, a decadência também faz parte, né? Aos 35 anos, Lucena se entregou ao mundo do álcool, ingerindo 150 litros por dia. Inclusive,
perfume, gasolina, vinagre, amaciante de roupa e querosene, Luciano? Você tomou tudo isso, foi? A resposta é essa. Olha o Marcelo ali atrás de você, ó. É. O Marcelo. Tá vendo? Hoje ele é um homem resolvido, que dá risada da própria desgraça. Ele já superou. O Marcelo. Ele já superou tudo de ruim, né? Mas faz parte. É a superação, galera. É a superação do Luciano. Muito foda. Ah, no fundo é o Marcelo, é ele. Mesmo. Você tem o quê? Anos, eu tenho 26, ele tá rodando 35 ali já. Bora, okay. Adianta. Luciano foi atropelado e assim surgiu o jogo Rocket League. Tá ali o Luciano. Vai, bicho, não aguento mais, não, eu não aguento mais. Tá aqui. Hoje, ele é um gordo feliz. O nosso gordo, Arthur Lucena. Arthur Lucena! Do tamanho do muito Brasil. Foda, Lucena. Aplausos pra ele, galera. Aplausos demais. Obrigado. Aí, ó. As melhores fotografias do Lucena. Você gostou da homenagem? Obrigado, gostei, gostei. Muito bom, né? Olha, explique aí o contexto dessas imagens. Essa primeira imagem da esquerda é uma montagem que o Marcelo fez. Fui eu que fiz. É eu pra você, né? Pegaram um card meu trabalhando, né? Foto da equipe e tal, e fizeram essa. Isso aí tá com essa cara de peido, filho. Essa outra foi a fantasia do Carnaval 2022, imitando o Peter Griffin, que tá aí logo à direita. Ah, e essa última sou eu. O da direita é o Peter? Eu pensei que era você ali. Não, esse último aqui, essa quarta foto da direita, não sou eu. Não é não? Não. Mas foi a sua mãe que mandou essa. Quando eu pedi, ela mandou. Bom. Tá? Ok. Tá bom. Aí isso aqui... Ah, isso aqui... Ih, isso aqui eu coloquei errado, Luciano. É foda, né? Os caras foram até no meu Facebook, pegaram uma foto minha, deixaram em wide. Puta que pariu. Coloquei errado, mas nunca se sabe, né? Deixa guardado esse slide aí. Terminou a homenagem, aplausos. Cena muito foda. E agora, meu querido? Tá passando Bel Marques ainda. Mentira, da F5 que eu tô vendo aqui o retorno. Muito bom. E agora, meu querido? Após essa homenagem maravilhosa, tem a parte 3. Você tem tempo? Não, fazer o quê, né? Tá aqui, ó! Parabéns, Lucena! Tá aqui, estamos no estúdio. Tira essa música triste, já tá bom. Estamos no estúdio do Mareshow, ao vivo. Valeu, cadê? Madrugada. O elenco que quiser entrar aqui pra dar parabéns pro Lucena é só... Ó o Bonoro ali! É. Gosto tanto dele. O elenco que quiser dar parabéns pro Lucena aqui ao vivo, entra na sala de espera, tá? Fica à vontade. Ah, o Bonoro deu um giro agora. Olha ali, o Bonoro tá girando. Então, pode entrar ele. Arthur Lucena, do tamanho do Brasil. Obrigado. Chegou o nosso aniversariante. Aplausos. Gostou? Uhum. Tô vendo. Coloca o chat ali, pronto. Que música você quer ouvir aqui no seu aniversário? Deixa eu ver. Bota... É, o que você quiser colocar, meu bem. Tá bom, meu querido. Então eu vou colocar aqui uma música que você adora. Graffiti. Jungle People. Pronto, aí. Aê, pronto. Tá aí. Música... Que o Luciano adora, pronto. Tá aí, Luciano. Deixa eu ver se tem alguém pra te dar parabéns aqui. Olha, a Sassá. Sassá chegou. Bom dia, meu amor. Tem que desmutar. Ah, meu... Ixi, Maria, ixi. Morreu. Alô? Bom dia. Bom dia. Aniversário do Luciano hoje. Seja bem.
agora. Lucena! Oi! Feliz aniversário! É isso. Você deu um grito agora que cortou o microfone. Obrigado, Sassão. Que tristeza. Primeiramente, um bom dia pra você, né? Feliz aniversário. Eu já te mandei um vídeo de você todo caipira, né? Ai, que eu achei foda. Que susto. Pensei que era todo cagado. É isso? Não, é caipira, usando chapéu de palha e tudo mais. Então, Lucena, feliz aniversário. Como eu falei no WhatsApp, tudo de bom pra você, tá? Que Deus te ilumine hoje e sempre. Beijão, Lucena. Obrigado, Sassão. Obrigado. Que bonito. Puxa de lobo! Mais um bom dia pro chat, um beijo a todos. E um bom dia pro meu amor. Como é que você tá, minha bom dia, vida? Tô bem, mas hoje é o dia dele, tá? Tem que ter prioridade pra ele. Lucena, eu convidei todo mundo, mas acho que ninguém veio. Ah, besteira. E agora? Tudo bem. É, isso. É porque só cabe você, ó. Você preencheu todas as cadeiras, não coube ninguém. Então, como eu sei que você tá aí pelas tampas, né? Tem que trabalhar no aniversário, é foda. Tem um detalhe interessante, né? Como boa parte do elenco da Maré Sol é vagabundo, só vai acordar lá pra duas da tarde. É isso mesmo. Então, hoje à tarde tem mais live. Se você quiser comparecer aqui, aí junta o povo e te dá é parabéns. Casa hoje? É, eu acho que é, não sei, não tenho certeza não. Acho que é. Mas estaremos. Oh, aí sim, meu querido. Então, já que você tá pelas tampas doido pra ir embora, eu vou dizer as minhas palavras aqui, tá bom? Primeiramente, parabéns, tá? Obrigado. E segundamente, é só isso mesmo. Um abraço e tchau. Valeu. Até o aniversário de 27, né? Obrigado. Puta merda, você tem a mesma idade minha, Luciana. É. Como é que até... pode? O mês de junho, né? Quando chegar junho, você já pula um à frente. Puta, o Luciano é mais novo que eu, gente. Como é que pode isso aqui? Não tem como, não tem condições, não tem... É inimaginável. Quando você entrou aqui, Luciano, eu pensei que você era um tiozão, um velho, quando você entrou pela primeira vez. Eu pensei, ih, lá vem um velho da rádio, ó. Chegou aí. Me confundindo aí. Com o DJ Ganja, ó. Mas não, quando você falou, tenho 20... Na época, 25, eu pensei, não, você tá mentindo. Mostra a sua carteira aí, mostra o seu RG. Eu tive que mandar a foto do RG. Mandou. Claro, cobrindo o CPF, né? Ele mandou o RG, o registro de gordo ele mandou. E realmente ele tinha 25, né? Nasceu em 96, eu nasci em 95. Bom dia, Vral! Bom dia! Ah, não cortou o microfone, vai tomar no cu mesmo, viu? É, bom dia. Cortou o microfone. Bom dia, meu querido. Diga algumas palavras bonitas pro Lucena aí, por favor. Você é muito lindo, Lucena. Não, aí é... Ah, meu querido, obrigado. Eu falei palavras, Luceninha. Não falei mentiras. Valeu, meu querido. Obrigado, viu? Tudo de bom pra você, viu, meu querido? Oh, obrigado, muitas entrevistas com os jogadorzinhos lá. Eu vi, sei lá, no teu Instagram, lá, você entrevistando o jogador lá. Mó da hora. Foi. Trabalhando, né? Trabalhando, é isso aí. Aí, tá vendo só? Coisa mais linda. Então, como eu dizia, meu querido Lucena, obrigado por existir, tá bom? Isso. Você... Nunca morra, por favor. Nunca morra, nunca certo? Morra. Um abraço, Lucena. Você... Com dois peitão desse aí, acho que nunca vai morrer mesmo. Você que chegou aqui, você chegou do nada, né? Aí chegou já zoando pra caramba, falando, ó, se quiser umas vinhetas aqui, meu seu filho de rapariga, se quiser umas vinhetas, tu fala comigo aí que eu gravo, essa peste da bobônica. Aí eu falei, tá bom, eu falo. Mas no meu pensamento eu falei, não vou falar nada não. Né? Mas aí, quem diria que a partir de então você seria o meu amigo, o amigo mais gordo que eu tenho, porque eu não conheço gente desse tamanho assim, nunca vi. De graça, nunca vi, não. Né? A mas maior amizade, né? Eu fico muito feliz de ser seu amigo, Luciano, e sou seu fã, porque você é um excelente profissional, apesar de ser jornalista, né? Porque eu também... Eu não gosto de jornalista, você é o único que eu tenho no meu ciclo social, não é verdade? Jornalista José também, né? Não. E você, meu querido? Eu sou fã e eu tenho certeza que você ainda vai ser o novo Faustão. E não é pelo tamanho, não. É pelo talento. É. Certo? É, galera! 7h37, bicho! Não, começando isso aí... aqui mais um Domingão! Isso aí é almoção, Luciano. Isso é almoção, isso aí, viu? Mas eu tenho certeza, eu te falo, já falei várias vezes, que você começou cedo e já... Oh, a gente pensa que você é velho porque você é tão bom assim, de você tem uma cabeça. Anos, gente, você tem um profissionalismo tão além que a gente pensa que você tem 40 anos já e 30 de rádio.
Mas você é tão novo que eu tenho certeza que você vai pra televisão e a gente ainda vai te ver na televisão, né? Às vezes eu ligo, às vezes eu ligo a televisão e já te vejo, mas aí eu falo, ah não, é o logo da Globo. Mas é o logo da Globo. Não é você não, certo? Mas eu tenho certeza, meu querido, que você vai brilhar muito, apesar de você já parecer o sol. Ok? Ok, eu queria só proteger umas palavrinhas pois não. também. Sobre Vossa Senhoria. Não, mas não é meu aniversário hoje não, é o seu. Mas eu quero agradecer. Então vai. Eu quero agradecer pelas alegrias que você proporciona com a TV Maressol, os amigos que eu pude formar aqui, certo? E, enfim, a toda a recepção, ao carinho, né? Por mais que a zoação seja grande, eu gosto da zoeira, não, jamais me furto de participar das coisas, mas eu sei que vocês são pessoas que acima de tudo, me respeitam, gostam de mim, ao pessoal do chat também. Sim. Eu sou daí, gente. Eu não cheguei aqui. Eu cheguei no chat e sempre fui essa pessoa que vocês conhecem. Sim. Gostando de zoar todos, zoando todos, mas acima de tudo, respeitando vocês também. Então, obrigado de verdade. Felicitações por ter lembrado aí do meu aniversário. Eu fico muito feliz. Ao contrário de algumas pessoas. Ao contrário de algumas pessoas que não gostam de lembrar do aniversário, né, José? José não passa aqui nem pra dar um oi, esse merda. Vai, hoje é você a estrela, hoje é você, fale. Mesmo assim, eu gosto bastante de vocês e é isso, é isso. Obrigado, Luciana. Obrigado, obrigado. Obrigado, Luciana. Nunca morra, Luciana. Nunca morra. Mas, Luciana, que nem eu te falei no WhatsApp, você foi uma das pessoas que eu mais gostei de ter conhecido aqui na Maressol. Então, um beijo, Luciana. Então, eu espero que todos nós, todo mundo aqui do chat, possamos continuar vendo tua evolução na rádio, você, o teu futuro, porque você é brilhante, Luciana. Te adoro muito. Ele brilha muito mesmo. Mas viu, Luciana? Valeu, valeu. Essa zoeira toda. Essa zoeira toda, Luciana, você já sabe, né? Que eu falei assim uma vez. Eu esculhambo quem eu amo. É. Né? Então, saiba que você. O meu amor por você, Luciana, é do tamanho do Brasil. Então, serve o bolo aí e vamos cantar parabéns pra Luciana ao som, sabe de quê? Catuaba com amendoim, Luciana. Tá aí o chat todo mandando carinho. Pode entrar o bolo. Luciana, eu já tava sem tempo, já era 10h28 já. Aí eu coloquei assim, bolo PNG. Viu? Então eu espero que você goste. E aí uma temática que você gosta. Esponja, não, pode entrar o bolo aí, ó. Valeu. Muito foda, né? Que ele gosta de futebol. Bolo do Rocket League. Ah, que da hora. E vamos cantar parabéns pro Luciana, vamos! Vamos! Parabéns pra você. Querida, muitas felicidades, muitos anos de mais uma vez. Parabéns pra você. E pro Lucena nada! Pro Lucena nada! Nada mesmo! Nada mesmo! Então como é que é? Lucena fez aniversário! Pro Lucena nada! Afunda! E como é que é? Pau na bunda! Aê! Parabéns pro Lucena! Parabéns pro Lucena! Tchau! Nem fui eu que arrotei. Não, Luciana. Acabou. Vai trabalhar, Luciana. Vai. Some daqui. Valeu. Tchau. Te amamos, Luciana. Puxa o jogo. Te amo, Luciana. Arroto do Luciana. Luciana, quer mandar um tchau pro chat? Tchau. Simples e direto.